Olá! Eu vou apresentar para você o secador Travel da Britânia. Ele é leve e compacto, pode ser levado na bolsa para academia, viagens ou para qualquer outro lugar. Tem uma potência de 1.200 watts e 2 velocidades. Tem uma boca concentradora de ar removível e um anel para pendurar. E ele é bivolt e acompanha o manual de instruções e os certificados de garantia. Esse é o secador Travel da Britânia.